fato iluminado. Presentar, por ejemplo, de cartulina, sí. Porque la ciencia tiene que subir. A Universidade Popular dos Movimentos Sociais nasceu no Fórum Social Mundial de 2003 como uma proposta de educação popular. De forma, o PMS realmente não tem uma existência física. O PMS é virtual. Chamamos-lhe Universidade Popular dos Movimentos Sociais e pode pensar-se que isto é uma universidade. Não é uma universidade convencional, não é sequer uma universidade do tipo das universidades populares que são conhecidas hoje, que são de diferentes tipos, mas normalmente têm uma sede física e normalmente também elas são instituições que veiculam um certo tipo de conhecimento. Às vezes até mesmo conhecimento académico, científico, para as classes populares que não têm acesso à universidade. Não é isso a Universidade Popular dos Movimentos Sociais. Chamámos-lhe universidade porque quisemos ocupar o nome universidade. Popular de movimientos sociales somos nosotros y la podemos hacer en cualquier finca, en cualquier lugar, en un río, donde nosotros queramos. Es decir, es la reunión de las personas, es la reunión de las ideas para comunicarse, para desarrollarse. La universidad no tiene un lugar exacto. Son normalmente dos días o dos días y medio que incluyen una vida comunitaria, o sea, comer en conjunto, dormir en el mismo lugar, partilhar os momentos, os intervalos, partilhar os momentos informais, para também fazer uma experiência, além da troca de conhecimentos e de ideias, fazer uma experiência também de comunidade, de sentirmos todos do mesmo grupo. Então, a Universidade Popular dos Movimentos Sociais é uma possibilidade de encontro, de reconhecimento de que o que nós fazemos no nosso dia a dia também é conhecimento, também é saber e também pode ser partilhado como uma forma de reinventar o mundo. Então, eu acho que o grande diferencial dessa universidade é que cabe todo mundo, que cabe as diferenças sendo respeitadas como especificidades, mas não necessariamente como um outro inferior. Pelo contrário, a gente vem valorizar as diferenças e o encontro dessas diferenças. Nós fazemos quase uma contra-universidade, nós não certificamos, não damos cursos de certificação. O que nós fazemos é trazer num diálogo, durante pelo menos dois dias, em que em sistema residencial nós juntamos um grupo de 40 a 50 pessoas, um terço intelectuais, à volta de um terço intelectuais, académicos, artistas, e dois terços líderes ou ativistas de movimentos sociais, sendo que devem ser diferentes movimentos sociais, não apenas indígenas, não apenas mulheres, não apenas camponeses, mas uma mistura entre eles, para conversarem entre eles, para verem as suas diferenças, para verem as suas convergências, para verem os equívocos que criaram uns a respeito dos outros. E, portanto, ela funciona basicamente desta forma, com esses dois dias. Nós temos uma metodologia que podeis consultar na página, que certamente circula no vosso ecrã, e, portanto, podem ver aí, nós temos uma ideia de uma metodologia que, no entanto, não é uma receita de maneira nenhuma. O que nós queremos, fundamentalmente, é fomentar o diálogo. Fomentar o diálogo não é uma universidade com aulas.
magistrais, ninguém vai fazer grandes apresentações. Nós acabamos com a distinção entre ensino e aprendizagem. É uma educação recíproca, é co-aprendizagem. Todos aprendemos e todos ensinamos. E no final nós procuramos que, do nosso debate, da nossa conversa, possa surgir algo que sirva para a sociedade no seu conjunto. Pode ser um documento, pode ser em cartas dos movimentos presentes, pode ser um mandato dos movimentos para a sociedade, para o Estado, um Estado concreto ou enfim, até diferentes Estados. Quem é que pode organizar uma oficina? De facto, qualquer de vós pode organizar uma oficina. Nós gostaríamos sempre que isto fosse quase como uma cadeia, que quem organiza, quem assume um encargo de organizar uma oficina da UPMS já participou numa anteriormente. Porque nós, apesar de termos uma carta de princípios e uma metodologia, nós partimos da ideia de que a Universidade Popular é uma vivência. Ou se vive ou não se vive. E quem a vive intensamente sai transformado. Eu levo aqui experiências, levo daqui experiências muito significativas para partilhar com o meu povo em Angola, sobretudo no sentido de identificar quem são os nossos aliados, em que momento eles podem ser nossos aliados, o que nós podemos aproveitar dos diferentes atores sociais nesta luta. Eu vou levar daqui o carinho, o aconchego, o respeito à vida. Nós temos uma luta e pensamos que estamos sozinhas, mas ao estarmos juntas em grupo, em coletivo, acabamos percebendo que, afinal, a luta que eu tenho não é minha só, mas é uma luta que também as outras e os outros têm enfrentado no dia a dia. What happened was that this was a unique opportunity where all of us got together and could exchange our views and also learn from each other. I think that is the biggest achievement of this. Eu pude justamente estar falando para os outros movimentos sobre o que é a população em situação de rua, toda a violência que a população em situação de rua está vivenciando nesse momento. E eu pude também contactar que a minha luta não é diferente da luta dos outros irmãos, porque os negros também estão sendo assassinados e nós temos negros dentro do nosso público. O pessoal do LGBT está sendo assassinado, nós também temos público LGBT dentro de nós. Então, as falas se unem, as lutas terminam sendo iguais. Então, eu acredito que esse é o começo de um novo mundo mais acadêmico, mais intelectual, que vai muito nos ajudar na nossa militância. Tem sido uma experiência bastante rica em termos de discussão, em termos de aprofundamento das nossas alianças ao nível internacional, mas particularmente de aprofundamento do conhecimento. Nos unem as lutas, nos unem os objetivos, não? De lograr e de ter uma vida digna, el que ser humano seja respeitado, el ser humano seja visto como ser humano de igualdade. Los jóvenes, empezando por los niños, puedan...